Thank you.
da nossa vida em meio da jornada. Achei-me numa selva tenebrosa, tendo perdido a verdadeira estrada. Nós, que temos a coragem para a saúde e para o desprezo, por que vivemos em um mundo tão sujo? Seria loucura sonhar como uma sociedade caminhasse para a frente? Caminho em frente, pois esse é o único caminho a seguir. Minha alma e meu corpo não pertencem a este mundo. Por que padecer aqui? O tempo nos guia à escuridão. O frio que se encaminha é natural. Natural, leve e puro. Puro como o seio da donzela, a oração de uma criança e a fumaça do sacrifício. Que profissão terrível fui escolher. Contato humano sempre alternado, nunca permanente, nunca chegando a ser afetuoso. São 15 para 7, tu não ia viajar? Gregor, acorde! Gregor, tá se sentindo bem? Precisa de alguma coisa? Gregor, abra, eu insisto. Isso. É, afinal ele não está doente. Nunca ficou nos anos que trabalhou lá. É, mas hoje ele não acordou. O que será que houve? Me pergunto mesmo. Se acalmem, é cedo ainda.
cedo o suficiente para ele perder o trem. E outra, ele já é bem grande para saber o que é certo. Qualquer coisa, ele teria falado. Me preocupa que daqui a pouco, alguém do serviço dele deve bater aqui para saber por que ele não foi trabalhar. Olha, já passa das 7. Será que os infortúnios são sempre designados às mesmas pessoas? Porque sempre aquelas de bom coração. Gregor, o senhor gente está aqui e veio para saber por que você não partiu do primeiro trem. Nós não sabemos o que dizer a ele. E ele também quer falar com você em particular. Então, faça o favor de abrir a porta. E ele terá a bondade de desculpar a desarrumação do seu quarto. Bom dia, senhor Sansa. Ele não está bem, senhor gerente. Acredite, senão como o Gregor já perdeu o trem, o rapaz não tem outra coisa na cabeça a não ser a loja. Eu até fico irritada porque ele fica em casa todas as noites. Agora mesmo, 8 dias seguidos ficou na cidade e nunca saiu à noite. Ele senta com a gente na mesa, fica quieto, lendo o jornal ou então consultando os horários dos trens. Até uma grande distração quando se ocupa com algum trabalho de marcenaria. Agora mesmo, em 2 ou 3 noites, ele acabou de entalhar uma pequena moldura. O senhor vai ver, o senhor vai ficar impressionado como ela ficou bonita. Está lá dentro, pendurada no quarto. O senhor vai ver, assim que Gregor abrir a porta. Aliás, é bom que o senhor esteja aqui, senhor gerente. Caso contrário, nós não íamos conseguir fazer Gregor abrir a porta. Ele é tão teimoso. De outro modo, senhor, todo mundo sabia explicar. Provaram que não seja nada sério. Embora nós, homens de negócio, feliz ou infelizmente, como queira, devemos simplesmente ignorar qualquer indisposição passageira. Senhor Sansa, o que se passa? O senhor fica tricheirado aí em seu quarto, responde apenas com monossílabos, deixa sem necessidade seus pais gravemente preocupados e, isso seja dito só de passagem, falta suas obrigações comerciais de uma maneira realmente nunca vista. Eu falo aqui em nome dos teus pais e do seu chefe e lhe solicito, com toda a seriedade, o favor de uma explicação clara e imediata. Estou atônito, estupefato. Eu acreditava conhecê-lo como um homem pacato, ajuizado, e agora o senhor de repente dá mostra de querer começar a exibir mais caprichos. É verdade que o chefe hoje de manhã me ensinou uma possível explicação para sua negligência, dizia a respeito à cobrança recentemente confiada ao senhor. Mas eu interpus, bem da verdade, quase a minha palavra de honra, dizendo que essa explicação não tinha cabimento. Agora, contudo, que vejo sua obstinação incompreensível, perco por completo a vontade de intervir o mínimo que seja a seu favor. E sua posição não é em absoluto das mais garantidas. Eu tinha a princípio a intenção de lhe dizer isso tudo em particular, porém, já que o senhor me faz vir até aqui desperdiçar inutilmente o meu tempo, não sei por que também os seus pais não devam escutar. Seus resultados nos últimos tempos, aliás, não foram muito satisfatórios. Claro que essa não é a época do ano em que se fecham grandes negócios. Mas reconhecemos uma época do ano em que não se fecha negócio algum. Isso terminantemente não existe, senhor Sansa. E o senhor sabe, não pode existir. Presta atenção, ele está virando a chave.
como é triste viver em uma casa onde tu te sente um estranho. Temos que pensar como vai ser daqui pra frente. O que tu quer dizer com isso? Que temos que montar uma estratégia para viver nas atuais circunstâncias. Alguém conseguiu falar com o chefe do Gregor? Não, isso me preocupa. Tu vai ter que ajudar tua mãe por um tempo. Mas e o Gregor? Eu tenho muitas coisas pra fazer. Por que isso, meu Deus? Nem ele pode nos salvar. É óbvio que ele não pode nos salvar. Que lástima viver na prisão da rotina. O olhar cotidiano da rua me faz, às vezes, confundir-me de onde moro. O cinza do céu e o cinza da terra juntam-se e formam um imenso deserto, do qual jamais sairei com vida. Aquele dia parecia um sonho, lembra? Estávamos na beira da estrada, no alto da serra, todos juntos, naqueles campos lindos. Parecia que só o vento presenciava essa cena. Evite sonhar. Outro dia percebi que estava sonhando e imediatamente acordei. Mas sonhar era tão bom. É um desserviço. Como ficar imaginando cair num buraco chamado devaneio. E de tanto caminhar, não chegar a lugar algum. Nada é perfeito. Então, a natureza é perfeita em sua imperfeição. Ou até talvez, na aversão aos seres humanos. Sabe, acho que vou ver o Gregor. Tu precisa esperar um pouco, nós estamos preparados. Tu não tá preparado, é o coitado do meu filho. Me deixe entrar, eu preciso ver meu filho. Mãe. Pode vir, ele não tá à vista.
não será o caso ao retirar os móveis e demonstrar com isso que renunciamos a qualquer esperança de recuperação e o deixamos sem a menor consideração entregue à própria sorte? Eu penso que seria melhor tentar manter o quarto do jeitinho que estava antes, para que Gregor, quando voltar de novo para a gente, encontre tudo inalterado e possa ainda mais rápido esquecer esse intervalo de tempo. Há tanto tempo não me sinto mais humano. É difícil encarar a realidade de que com o tempo as pessoas vão se decompondo até tornarem-se primitivas novamente. A degradação, por pior que seja, é algo inevitável. Vamos voltar. Na minha vida. O que aconteceu? Mamãe desmaiou, mas está melhor. O Gregor escapou. Eu já esperava por isso. Eu sempre dizia isso, mas vocês mulheres nunca me davam ouvidos. Agora, que só o que nos resta quando já estamos acabados é a saudade. Essa, infelizmente, nunca morre. Cheguei à conclusão que devemos aceitá-lo e não tratá-lo como inimigo. Então comece a agir assim. Filha, é verdade. Vocês não transmitem nenhum carinho, nenhuma preocupação com ele. Ele só tem a mim.
deitado em minha cama, devaneava sobre o tempo, pensando em te dizer o que intrínseco está. E lá se foram os minutos, que protegemos com o mesmo afinco que a bela natureza protege suas filhas árvores. Sigo meu raciocínio e paro, não consigo mais recordar. Envolvo os dois tempos e me perco dentro de minha cabeça. Resta agora, e é o que devemos fazer, aproveitar estes pequenos e grandes, grandes e pequenos momentos da vida. Pois quando percebemos o que se foi, apenas almejando coisas e coisas e coisas e coisas, percebemos nossa insignificância perante nossos desejos e anseios. Uma ode à natureza é só o que conseguimos fazer para conter nossa vontade de ter a cada dia uma parte dessa beleza. Não culpo aqueles que a destroem, apenas sinto asco, que se portam como o carrasco da montanha em desordem. O tempo cuidará para que a brasa não alastre, e assim talvez sejamos vingados. Para cada olhar dos pássaros espiados, tenha por fim o terrível desastre.